human race. Yes, they'll never know the face of Spectre Man. Chamado Saburo brincava um dia com seu boneco favorito numa rua muito movimentada. Um monstro que seu pai fizera. Na sua imaginação, o monstro Semáforo é dotado de poderes mágicos. Pode voar, sumir e aparecer de repente, tal qual faria um carro em alta velocidade para atropelar. Não. Não, Semáforo, fique com o Saburo. Balu não é seu amigo. Gore de novo. O Dr. Gore quer reunir monstros de toda a espécie. Mesmo esse criado pela imaginação do garoto. Preciso derrotar Gore. Excelente, cara. Dois de nossos combatentes saíram sem esforço da imaginação de uma criança. Muito inteligente, mestre. Caras, prepare a câmara de gás paralisante. E preste atenção. Semáforo só obedece a seu criador. E este criador ainda vive. E você dará um jeito nisso. É isso aí. Seu idiota! Saia daqui! Eu tenho que sair daqui. Desculpe, boneca, mas eu vou te deixar. Tadeu! Tadeu! Você solta, não liga solta. Pra mais ninguém? Me larga, sai daí! Ai! Ai! Tadeu! Tadeu! Oh, meu Deus! Miserável! Mas como é que alguém pode ser tão irresponsável assim? O garoto pode reconhecer meu carro. O negócio é me mandar rapidinho dessa cidade. Atropelamento e fuga pode dar em muitos anos de cana. E isso não está no meu esquema, não. O Vingador. Epílogo. Dublado nos estúdios da TVS. Versão brasileira... Muito bem, caras. Traga Semáforo e Balu ao laboratório. Temos que tratá-los em separado. Eu criei Balu com base nos desenhos, mas quem manda em Semáforo ainda é a vontade do garoto. E é preciso que ele obedeça a mim, caras. Vejamos agora. Semáforo há de ser meu lacaio. O menino já está à morte. Sua imaginação não poderá mais controlar o monstro vingador. Prepare o gás narcótico, cara. Gás narcótico preparado, mestre. Muito bem. Libere-o na câmara. Imediatamente, mestre. Muito cuidado, caras. Semáforo não tem utilidade para nós, a não ser que seja afastado para sempre do garoto. Até então é governado por emoções humanas e, portanto, sujeito a paixões e amores e coisas do gênero que o menino possa sentir em relação aos seus semelhantes. É um desperdício, mas é assim mesmo. Fantástico lugar de uma fase efeito. Experimente eletricidade, caras. Certo. Descarga elétrica a porta. Sequer faz cócegas. Vou mandar uma descarga de 30 mil volts. Poxa, ele ficou tão furioso que levou a coisa para o plano pessoal. O que vamos fazer agora? Paciência, caras. Vou pensar numa solução. Mestre,
Pense rápido, por favor, senão não vai dar tempo. Ah, onde ele foi? Ah, que estranho. Encontre o imbecil, ele não pode escapar. Ora. Ele se foi. Mestre, socorro. Ele está fora da nave, olhando pra gente. Semáforo fora da nave? Mas isso é incrível. É isso. Teletransporte. O garoto ainda não recobrou a consciência. Que pena. Ele podia ficar melhor se a gente achasse o brinquedo dele, não acha? Parece maluco. Pô, não precisa ficar nervoso comigo, cara. Eu só tava querendo dar uma sugestão construtiva, entende? Por que não vai chamar o Spectre Man? É, isso aí. A melhor ideia do dia. Por onde será que ele anda? Só mesmo adivinhando. Onde? Deve estar atrás do semáforo. Isso até eu sei. Ele pode aparecer aqui a qualquer hora. Ah, sim. Agora você vai dizer que pode adivinhar o futuro. E por que não? Ele sempre tem resposta para tudo, não é mesmo, Kato? Aposto que o Kenji está certo de novo. Acho que está bem perto. Eu não acredito. Mas o que esse boneco pode fazer? O menino está morrendo, Kenji. Ainda não sei, Chico. Parece que há uma ligação entre os dois, mas não sei bem como funciona. Olhem! É o semáforo! Ei, vejam! Semáforo não desaparece à vontade. Preciso ter esse monstro ao meu serviço. E preciso dele agora. Vou apanhá-lo usando astúcia. E nem mesmo o semáforo conseguirá escapar. Caras, liberte Balu e mande para a cidade imediatamente. Imediatamente. Thank you.
Veja só o que vai acontecer. É mal, posso esperar. Semáforo pensa que Balu é seu amigo. Não deu certo. Ele não entendeu. É isso que dá mandar um monstro fazer serviço de simbióide. Olha só, mas que ridículo. Que grande vexame. Calma, Caras. Vou ligar os circuitos energéticos dele aos nossos e então a força dele será triplicada. Oh, mas isso é brilhante, fabulosa. Ligar os circuitos energéticos. Nada mal, chefe. O senhor é o máximo. Palhaçada! Vamos, Balu! Mostre do que é capaz! Posso cuidar de Balu, mas o único modo de deter Semáforo é através do garoto. Preciso pegar o sujeito que o atropelou e fazê-lo confessar. Não houve mudanças. Já foi visto pelos especialistas. Continua desacordado. Sempre adormecido. Ninguém sabe até quando. Está perdido? É... Não, eu estou dando uma volta para fazer exercício. Seu filho está aí? É sim, quero conhecê-lo. Por favor, entre, entre. É sim, vamos entrar. Talvez ele fale com o senhor. Comigo? Ora, não faça cerimônia, por favor. Eu vou levá-lo até ele, vamos. Eu não sei se seria bom. Ele levou uma pancada na cabeça. Atropelado, não sabemos por quem. São os desenhos de meu filho. Monstros e carros de esporte, coisas assim. A professora dele diz que tem talento, que ele é bom, acima da média. Eu tenho muito orgulho do meu garoto. E esse motorista irresponsável? Tem gente caçando o sujeito que atropelou o nosso filho. Mas não importa. Nada mais importa se ele continuar assim. Só que eu queria que meu filho continuasse a ser feliz. Oh, por favor, me perdoe. Eu não quis ofender o senhor.
Olá, pessoal. Como vai, Tadal? Soube que visitou nosso amigo Saburo. É um bom menino, não acha? Obrigada por fazer a visita. Tome. Não gosto de flores. Eu sei por quê. Sabe que agora tem que contar a verdade, Tadal. Eu sei o que você sentiu pelo garotinho. Quê? Absurdo. Nem cheguei perto dele. Fale. Tá certo. Fui eu. Tadal, obrigada. Quando vi o garoto, só de vê-lo foi outra coisa. Você fez o que devia. E se o menino morrer? O carro está lá fora. Mas vá com calma, hein? Cuidado. Eu estou bem. Para trás! Vocês vão pro carro. Monstro! Entra depressa! Saburo. Me ajude a salvar meu filho. Vem cá. Segure-se firme, então. Ai, meu Deus, cuidado. Tenho que tirá-los daqui. Saburo, não! Você me protegeu. Sabe o que é certo e acha que sabe o que é errado. Mas se continuar a destruir a cidade e a tomar vidas humanas, terei que combatê-lo e eu não quero fazer isso. Você precisa resolver. Está doendo por dentro. Acho que vou morrer. Não, Tadal. Você não vai, não. Como vai, garoto? Ele não pode morrer pelo que eu fiz a ele. Eu errei. Fiz
Esteira. Ele não pode morrer. Sim, o menino já está bom. Sei que não quis machucar ninguém. Foi só uma sorte, só isso. Não, não foi só azar. Oh. A culpa foi minha. O que aconteceu é culpa minha. Tadão! Está morrendo. Semáforo está morrendo. E quanto a Saburo? Mãe! Pai! Acorde! Acorde! Querido, como você está? Saburo! Você está se sentindo bem? Ah, eu tô legal. E você tá com uma cara? Parece que o garoto está novinho em folha. Recuperar-se assim é quase um milagre, não acha? É, milagre e muita sorte também. Pois é. Milagre só não resolve. Do que está falando? Do trânsito? Não, de acidentes de trânsito. O milagre seria não matar mais crianças. A situação anda ruim e tende a piorar. Temos que fazer alguma coisa antes que seja tarde. Homens e mulheres irresponsáveis ao volante de automóveis são os monstros de verdade. Tornam a vida da gente mais difícil do que qualquer monstro faria. E nem Spectreman é capaz de deter esse tipo de assassino. Só você, eu e seu próximo poderão fazer. A mente humana é responsável pelos confortos e facilidades da vida moderna. E também pela poluição, pelos perigos à vida e pela indiferença que mata em nome da velocidade e da emoção. Human race, yet they'll